Aqui. Aqui embaixo tá um copinho, tá? Ok? Todo mundo aprende errado. Como eu pesquiso, sabe? É o seguinte: você faz o copinho lá no fundo, joga álcool e põe de cima para baixo. Tá? Que depois do de cima pegar, aí você remonta. Eu sempre fiz errado, ao contrário, durante o dia. Vou até mudar. Graças a Hirangue, a coreana, eu aprendi a fazer certo. Obrigado, Hirangue.